quero que ele veja o meu 10. Eu te falei que tava mão quebrada, lembra? Foi no meu pulo. Eu fui pra ver ele. Passou! Passou! Ai!
Vem, Gabriel! Pia! Vamos, Brendo! Vamos, Brendo! Parou! Porra, Brendo! Vem, vamos, Brendo! Vem, Negão! Vem, porra! Vai! Brendo! Vamos, Luiz! Vamos, Gabriel! Isso! Vai, Fernando! Vai, Fernando! Vai chegar aí!
Olha no meio, Gabriel! No meio, Gabriel! Vamos subir, hein?
Campo Preto! Fecha, Luizinho! Vai, Luiz! Vai! Pega, pega, pega! Vem, Gabriel! Felipe! Isso é nosso! É isso aí! Mantém, Luizão, Luiz, vamos, Luiz! Fecha, Pedro! Ei, cadeira!
caralho, hoje sozinho! Carlos! Sobe!
bola, olha a bola aí, olha a bola, Luiz. Olha o lance aí, não. Fica. O lance aí depois. Ei, vem marcar. Corre aqui rapidinho, vem. Por que, Luiz? Ali, Luiz. Aqui, Luiz. Aqui, Luiz. Brendo, fica lá, Brendo! Vai estar do Brendo aqui, Gabriel! Deixa, deixa, fica aqui, Luiz! Respira lá no meio, Luiz! Respira ali no 8! Thank you.
Gabriel, vamos, Gabriel! Posicionado correto que pega essa bola, Luiz!
Pedro! Continua! Para, para, para! Vamos, Gabriel! Vamos, Gabriel! Isso! Professor, como é que é, professor? Vai no final, até o final, Luiz! Até o final! Isso! Ô, Luiz! Vai embora, Luiz, vai embora, vai embora! Ele não levou pra tu, não! Ele não parou pra você, não! É pra ele! Tá mudando, tá claro? Não! Cadê isso? Vai, professor! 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 Okay.
pegando ninguém! Vai, Gabriel!
porra não chega de primeira, Lucas! Come on.
você no time. Ei, vem fazendo! Vem fazendo! Ganhou! Passou! Vem embora! Vem embora, caiu! Ele nem viu, professor, porra, tá no olho do cara ali toda hora. Porra, ele nem viu, porra. Ele tava de costa. Caramba! Anel! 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 Pô, brincadeira, professor. Ele tá toda hora pedindo, porra. Ah, eu, hein? Porra, ele nem viu, ele tava de costa, porra. Essa aí, ó. Vem, Brindu! 11! Ele falou, você não vai dar mais.
Ô Matheus! Ô Matheus! Ô Matheus! Na frente dele, Matheus! Come on!
porra da bola. Trabalhar essa semana. Nosso mata. Parar de brincadeira, não tá com a liberdade. Nosso mata. Chega lá, olha. Acabou, acabou o show. Agora não depende mais de ninguém, cara. Só depende de vocês. Tá a cabeça no lugar, consegue você não precisar. Vai fazer você chegar na final, mal. Tá na cabeça. Mais, cada dia mais. Melhorar. Você vai ajudar. Você vai. Um apoia o outro, um ajuda o outro. O jogo não acabou, pra que tá chorando? O jogo não acabou, tem que jogar. Fiebá é bom, pô. Fiebá é bom. Fiebá é bom. Vamos lá. Vem, Zezinho. Vem, Zezinho. Vem, Zezinho. Todo mundo.